amigos da Rede Globo, muito boa tarde. Imagens diretas do Maracanã, Rio de Janeiro, para a primeira participação da seleção brasileira no confronto internacional. Um trabalho que está sendo realizado pelo técnico Tele Santana. E oxalá o Brasil tenha realmente um caminho certo, visando a Copa do Mundo de 82, passando, é claro, primeiro pelas eliminatórias de 81. Raul Quadros e Marcelo Matti com as constituições oficiais de Brasil e México. Boa tarde, amigos da Rede Globo de Televisão. O Brasil joga com Raul, número 1, Nelinho, 2, Amaral, 3, Edinho, 4 e Pedrinho, meia dúzia. Batista, 5, Toninho, Cerezo, 8, Sócrates, número 10. Paulo Isidoro, 7, Serginho, 9 e Zé Sérgio, número 11. O México tem Pilar Reyes, camisa 1 do gol. Trefo, camisa 2. Tena, camisa 3. Vázquez Ayala, capitão da equipe, camisa 4. De La Torre, camisa 5. Mendizábal, 10. Munguia, meia dúzia. González com a 8. Tapia com a 7. Castro, 9. Hugo Sanchez com a 11. O técnico é Raul Cárdenas. O juiz da partida chama-se José Roberto White. Bandeira vermelha, Arnaldo César Coelho. E bandeira amarela, Luiz Carlos Félix. Muito bem, a seleção do Brasil, batendo bola à direita do seu vídeo, México com o seu tradicional uniforme do lado esquerdo. É uma partida de muita simpatia, com muito carinho, porque afinal de contas, o México vem para iniciar a comemoração dos 10 anos de conquista de um campeonato muito expressivo como aquele de 1970 no México. Preparador físico do Gilberto Tim pode dar uma explicação aos brasileiros. Os mexicanos vindo de uma altitude acima do nível do mar, eles podem impressionar aqui os brasileiros? Não, porque quem foge do habitat, do meio ambiente que vive, ele sente diferença. É lógico que quanto o Brasil jogar no país, ele teria dificuldade muito maior. Porque quem sai de baixo, com altura, tem uma dificuldade muito grande. Porque o mexicano, ele, pela pressão do ar que é menor, ele tem uma massa mínima maior que nós. Mas em compensação aqui também consiste. Talvez não tão logo, porque chegaram ontem e jogam hoje. Mas terão dificuldade pela pressão do ar, que é maior, e precisa ter um pouco de força para poder suportar isso aí. A seleção brasileira de futebol não conta hoje com três jogadores considerados titulares pelo técnico Tele Santana. Zagueiro lateral esquerdo, Júnior. Falcão na meia cancha e Zico, os dois do Flamengo, que ontem colaboraram na vitória de 3 a 1 frente à equipe do Frankfurt, lá em Frankfurt, numa vitória que, é claro, sempre é muito, muito bem-vinda para a equipe brasileira e para toda a torcida brasileira. Antônio Carvajal, assessor técnico da seleção mexicana, está aqui com o México. Ele foi goleiro da seleção mexicana na primeira partida entre seleções do Maracanã. Em 24 de junho de 1950, levou 4 gols. O Brasil venceu por 4 a 0 naquela partida. Carvajal, qual é o estágio técnico atual da seleção mexicana? No momento que você vai se preparar. Nós levamos muito tempo, saímos com todo o atalho, com o futebol mexicano, está jogando por um momento. Não há figuras atualmente. La que más destaque hoy es Hugo Sánchez, pero eso no quiere decir nada, ¿no? Porque para eso estamos nosotros, para trabajar y para que los muchachos formen a la larga un buen conjunto. Nosotros vamos a juntarnos ya para las eliminatorias en julio a trabajar como es debido. Ahora lo hemos hecho únicamente de forma esporádica, ¿verdad? Dado que está el campeonato de por medio, pero este es el partido más importante que van a tener los muchachos y va a ser una prueba muy dura y muy difícil y espero que resulte muy bonito. Jogador Toninho Cerezo veio al Banco do Brasil. ¿Qué que hoy, Toninho? Ah, para ver se havia possibilidade de arrumar um calção maior, Raul. E esse é meio curto, e as passadas é meio largas. Você tem uma maior segurança e, de certa forma, me incomoda. Mas tenho certeza que isso logo dentro do campo vai se resolver. Como está esse time do Brasil sem Zico, Júnior e Falcão? Como você vê esse time do Brasil? É, são jogadores que fazem falta em qualquer seleção. Mas nós temos que jogar com o que temos. E a nossa vontade de acertar, Raul, é muito grande. Esperamos poder suprir a ausência desses jogadores. Foi a palavra de Toninho Cerezo e todo o torcedor brasileiro na expectativa de uma grande apresentação da seleção brasileira. Daí Sócrates, que é o capitão da seleção do Brasil, e nele são depositadas muitas esperanças com toda a sua inteligência, com todo o seu futebol arte. De um lado Brasil, de um lado México, Ciro José conversando com os senhores. Ao início de preparação da seleção brasileira, evidentemente que não houve tempo, inclusive para se realizar
um treinamento coletivo para que o técnico dele pudesse colocar em prática suas ideias táticas. Faltam jogadores, falta Zico, que é um jogador importantíssimo, falta Júnior também. De qualquer forma, é um início de trabalho e a gente pode tirar já alguma conclusão com respeito às possibilidades futuras do Brasil. Pontapé inicial para a seleção mexicana, que fica à esquerda do seu vídeo, uniforme escuro para a televisão preto e branco, camisa verde, a seleção colorida. Aí o toque de bola do jogador Gonçalves. O treinador Pere Santana fala sobre o primeiro jogo do Brasil, sob sua direção, o jogo internacional. A expectativa é de que nós tenhamos um bom resultado contra uma equipe até certo ponto conhecida para nós, porque a última vez que vi atuando foi em 78, quando passava aqui a seleção mexicana para a Argentina, e portanto não tenho aqui uma notícia qualquer sobre a seleção mexicana. Mas vamos ver se a equipe se porta bem e consiga uma boa vitória. Jogador Tapia, marcando a posição irregular já na grande área de Mendizábal, da equipe do México. São os primeiros movimentos aqui do Maracanã. Esse mês teremos 4 apresentações da seleção brasileira. A União Soviética no próximo domingo, aqui mesmo no Maracanã. A seleção do Chile no dia 24, lá no Mineirão. E a seleção da Polônia, em São Paulo, no dia 29. Completação de Toninho Cerezo. Amaral. Sócrates. Jogando mais pelo lado direito, Toninho Cerezo. Serginho Cerezo. Tentativa de tabela, o corte foi feito pelo jogador Ayala. Amaral. Batista. O retorno de Edinho à seleção brasileira. Nelinho. Sócrates. Dominando bem, Toninho Cerezo pelo pivô. Na meia esquerda vai fugindo Batista. Pedrinho. Colocado ali Zé Sérgio. Ainda Pedrinho. Sócrates. Zé Sérgio. Cercado, combatido pelo jogador Trejo. Pedrinho. Virando rapidamente Munguia. E o arremesso lateral para a seleção do Brasil. Lembrando a você que o Brasil não perde aqui no Maracanã há muito tempo. E a última vez que perdeu foi exatamente para a seleção do México, por 2-1, com Pelé e tudo. Foi a última derrota da seleção brasileira no Maracanã. No dia 31 de outubro de 1968, México 2-1, quem fez o gol do Brasil foi o lateral direito, Carlos Alberto. E agora o lateral direito é Nelinho. Batista. Bem colocado Sócrates ali pela meia esquerda, fugindo Pedrinho. Conseguiu o cruzamento para Serginho, um jogador bastante alto, Cerezo batendo. Primeiro ataque real da seleção brasileira na marca de 3 minutos do primeiro tempo. 0 para o Brasil, 0 para o México. Criança no esporte, criança forte. Semana uma conquista muito importante para o futebol brasileiro. A seleção de novos vencendo em Toulon. A seleção que está retornando ao Brasil. Aí o lançamento do goleiro Pilar. Trejo. Apertou Serginho, Zé Sérgio também. O capitão da seleção mexicana Ayala. Devolvendo Pilar. Fernando Gonçalves. A seleção mexicana, por enquanto, observando as reações da seleção brasileira. Jogando com muita calma. Virando Pilar. Ela acaba José Roberto Reit, a falta do lateral direito Nelinho. Gonçalves. Representando Tapia. Pedrinho, Zé Sérgio, melhor Pedrinho, Sócrates. Ponta esquerda, Hugo Sanches, com direita, Tapia. Descida boa de Gonzalez. Pedrinho. O arremesso lateral para a seleção do México. O Arnaldo Calafrelo deu corte. Houve sim a saída de bola. Está certa a arbitragem, Raul, pedindo a marcação ali no primeiro pau de Pedrinho.
Pelo Batista. Dá para você perceber nesse ângulo todos os jogadores voltando, saindo da linha do impedimento. Gonzalez, Amaral, houve a falha. Raul defendendo um tiro de perna esquerda do goleiro, do ponteiro esquerdo, Hugo Sanches, que estava frente a frente com o goleiro Raul. Hugo Sanches, camisa 11, é o goleador da seleção mexicana e também goleador do campeonato mexicano com 26 gols. Ele joga na Universidade do México. Houve uma falha muito grande da retaguarda brasileira. Pedrinho. Edinho. Procura se projetar no campo de ataque, Amaral. Toninho Cerezo participando da triangulação. Nelinho. Sócrates. Cerezo, Sócrates. Boa tabela. Arrancamos aplausos do torcedor que está um pouco frio no Maracanã, acompanhando a temperatura. Nelinho. Doutor Tapia. A marca de 6 minutos e 20 segundos, primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para o México. Meteu falta Batista, derrubando Mendizábal. E sente a perna exatamente o jogador Batista, que foi quando cometeu a falta. Ele esticou a perna para impedir a passagem, ele sofreu o golpe do jogador mexicano no joelho. Criança no esporte, criança forte. Sendo retirado o jogador Batista e preocupando muito médico da seleção brasileira e preocupando todo o banco da seleção brasileira. Mal Pedrinho, Amaral. Jogando lateral da Sociedade Esportiva Palmeiras, Pedrinho, Amaral. Lançamento longo de Nelinho. A bola acabou tomando efeito, o arremesso lateral para a retaguarda mexicana. Hugo Sanches. Mendizábal. Passando por ali o jogador Ayala. Recebendo ele, que é o capitão da seleção do México. Foi derrubado pelo Toninho Cerezo, a falta marcada pelo árbitro José Roberto Reis. O treinador Tele Santana saiu do seu posto aqui no banco e foi conversar com o jogador Renato, número 14 da seleção brasileira. Batista levou uma batida no joelho direito e está sendo atendido neste momento pelo médico da seleção. Gonzalez. Evitando a marcação do ponteiro esquerdo, Zé Sérgio, Sócrates, Edinho. Ainda a presença do México nas proximidades da grande área. Tapia. Foi bem, levando a três, Zedinho na cobertura. Toninho Cerezo. Procura iniciar um bom ataque para a seleção do Brasil. Sócrates. Tem colocado o Cerezo no pivô. Ele é roubado por Mendizábal. Ele mesmo tocando curto. Edinho, Sócrates. Toninho Cerezo. Amaral. Serginho. Paulo Isidoro pela ponta direita. Pela Torre na marcação. Aos 9 minutos aparece na partida Paulo Isidoro. Aparece bem, o cruzamento é bom. Interessante que até a gente surpreendeu o nome de Paulo Isidoro. 9 minutos de partida quando ele tocou na bola. Batista já recuperado, volta ao campo. Lateral para o jogador Trejo. Batista. Amaral. Vai se metendo aí pela meia direita. Toninho Cerezo. Observe Batista acompanhando.
Zé Sérgio, Edinho. Amortecendo o Serginho, Toninho Cereus, deu certo aí pela meia. Pedrinho. Batista. Recuperação para Trejo. Doutor Nelo Larmar, o que houve com o Batista? Um traumatismo na região interna do joelho direito. Continua então, por ter nenhum problema? Acredito que sim, vão observar um pouco mais, mas me parece sem gravidade. Procurava a jogada Castro. Amaral deu um presente ali para o ponteiro direito, Tapia. Castro, boa bola, tem Crisábal. Passou por ela Hugo Sanches. Outra vez o México quase marcando o seu primeiro gol aqui no Maracanã. Trejo. Rebatendo Edinho. Foi enganado no kick da bola o Ayala. Ele cometeu o toque, Sócrates. Paulo Isidoro. Nelinho. Serginho, Sócrates. Com mano a mano ficou Sócrates. Castro. Mendizábal. Levou Amaral, vai sozinho. Raul hesitou, Edinho apareceu. Edinho apareceu e apareceu bem. O ponteiro direito Tapia da seleção mexicana está machucado na perna esquerda, está sendo atendido aqui na beira do campo. E o Sócrates também, você pode ver, voltou mancando daquela jogada, aquela tentativa de ação ofensiva lá do Brasil. E a pra bola, Paulo Isidoro. Nelinho. Aí dominado pela zaga lateral direita do Brasil. Pedrinho. Toninho Cerezo. Serginho pela meia. Batista Cerezo, pé esquerdo. Hesitou. Deu pressão de falta. Não marcou nada José Roberto Reis. E a bola não chega a sair, não. Trejo. Zagueiro central, tenha criança no esporte, criança forte. Procurando dominar Toninho Cerezo para a seleção brasileira. Edinho. Movimentação de Pedrinho. Partindo para o campo de ataque aí pela meia. Toninho Cerezo. Boa bola, Batista. Foi derrubado pelo Munguia. Tá valendo, Zé Sérgio. Bom tiro, bom tiro. Passando à esquerda do goleiro Pilar. Treze minutos e 14 segundos no primeiro tempo. Zero para o Brasil, zero para o México. Lançamento com as mãos de Pilar. Melhor Nelinho. Batista. Armação Pedrinho. Batista. É Sérgio, Serginho na meia direita, pediu duas vezes Sócrates. Agora recebeu Serginho, recebeu marcado. Tentando com Paulo Isidoro. Um erro da retaguarda, sobras é Sérgio. Pedrinho ganha bem o lance, não alcançou. Tiro de meta para a equipe do México. E o ponteiro direito Tapia, a camisa 7, já fez sinal que não tem condições, que deve ser substituído. Devolução para o lateral direito, Trejo. Tenha.
sem muita pressa o goleiro mexicano Pilar. Toque de cabeça de Hugo Sanchez. Amaral vem para os braços do goleiro Raul. Edinho. Toninho Cerezo. Vai se mandando boa velocidade de Cerezo já próximo da grande área. É que não soltou para o Serginho, que estava colocado ali no comando. Castro. Munguia. De La Torre. Apertado por dois brasileiros. Paulo Isidoro. Boa bola aprofundada para Serginho. Sócrates pelo comando. Serginho viu bem. Foi com tudo o zagueiro central. Tenga. Zé Sérgio. Repare o Pedrinho chegando. Zé Sérgio ganhou o primeiro. Boa bola. Pedrinho na área. Sócrates pediu. Cruzamento é mais para Serginho. Sai bem o goleiro Pilar. Fica o Brasil com dois jogadores bastante altos no interior da grande área. Serginho, Sócrates. Realmente o ponteiro direito Tapia não tem condição, vai entrar no número 18. Cristóbal Ortega vai entrar no lugar de Tapia na ponta direita. Tem o aquecimento de Ortega que entra no lugar de Tapia. Presente a Batista. Atribuiu. Já marcava o bandeira, posição irregular do centroavante Castro. Zé Roberto Wright apanhou a falta cometida por Munguia. O jogo está paralisado aí porque o Zé Roberto Wright está esperando que se faça alteração no time do México. Taticamente o Brasil não se ajeitou no campo ainda. Tem muito espaço. Esse espaço onde está o Edinho. Está se aproximando muito dele o Toninho Cerezo. E no momento que é feita a alteração, entrando Ortega, número 18, saindo Tapia. O Brasil realmente não conseguiu se ajeitar. Está muito fogoso o Toninho Cerezo, correndo muito, mas produzindo pouco, por hora. Porque ele também não está tendo muito auxílio, não. O Batista está meio paradão. O Toninho Cerezo está tentando jogar sozinho e levar o ataque da seleção brasileira. Como agora numa tabela com Sócrates ganhando escanteio pela ponta esquerda para a seleção brasileira. Uma descida, uma bola devolvida pelo Sócrates para Cerezo na entrada da grande área com muita precisão. Só para completar, o Toninho Cerezo está precisando de alguém que ajude um pouco mais. Ele está carregando o time, ninguém está se aproximando dele. Cobrando Zé Sérgio, bola fechada, toque de cabeça. Diadinho saiu lá da quarta zaga, foi para a grande área. 18 minutos do primeiro tempo no Maracanã, 0 para o Brasil, 0 para o México. Edinho, Sócrates, armação de Cerezo, procurando o ponteiro esquerdo, Zé Sérgio, encontrando, tá aí, ainda não foi muito feliz Zé Sérgio. Ortega, Gonzalez, bom lance individual de Gonzalez. Ortega. Raul foi obrigado a sair com o pé. O esforço de Zé Sérgio não valeu nada. Hugo Sanchez. Ortega. Boa bola colocada para Mendizábal. Pedrinho. Posse de bola para a retaguarda brasileira. 19 minutos, 20 segundos do primeiro tempo. 0 para o Brasil, 0 para o México. Vai a seleção brasileira iniciando seus preparativos para as eliminatórias da Copa de 81. Mundialito, também 81. Cerezo.
Edinho, Sócrates. Zé Sérgio agora sim leva bem o seu marcador, Trejo. Ainda Zé Sérgio. Saiu o cruzamento, três jogadores praticamente só para olhar de perto o ponteiro esquerdo, Zé Sérgio. Sócrates na grande área ali pedindo para que alguém abra lá para a ponta direita para receber o cruzamento. O treinador Tele Santana disse que durante a partida ele não dá nenhuma entrevista. Vai cobrar Velinho. Bateu forte. Batista. Velinho. Na grande área para Serginho. Pedrinho, Batista, ajeitou duas vezes. Paulo Isidoro. Aprofundou muito mais para o goleiro. Tenha. 21 do primeiro tempo, permanece a seleção brasileira no campo de ataque. Tentava, pelo menos. Hugo Sanchez. Lançamento de Pilar. Gonzalez. Boa finta envolvendo a Sócrates. Ficou sem opção. Trejo. Na dividida ganhou Cerezo, Serginho. Batista. Paulo Isidoro na direita, Nelinho passando, o lançamento é para Paulo Isidoro. E apitou José Roberto Reit, marcando a falta do jogador brasileiro. Criança no esporte, criança forte. Devolução de Pilar. Nelinho. Está jogando Raul. Aparecendo Pedrinho. Edinho no detalhe. Amaral. Batista na conexão com o jogador Pedrinho. Repare você que a seleção do México marca a partir do seu meio campo. Quase que se complicadinho. Cobrada a falta, lateral esquerdo brasileiro, Amaral. Toninho Cerezo. Vai bem, levando a dois mexicanos. Boa cobertura feita pelo jogador De La Torre. Hugo Sanchez. Gonzalez. Sanchez. Melhor Amaral. Nelinho. 23 do primeiro tempo, a torcida querendo um gol para esquentar o jogo. Batista descendo bem pela meia. Dois jogadores mexicanos na marcação, ganhando Mendizábal. Hugo Sanchez. Voltando Nelinho. Apenas cercando. Mendizábal. A grande área pediu Castro. É para ele. Olha o lateral batendo de frente pro gol, Trejo. Na direita da meta de Raul. Tá certo que durante a semana o técnico Tele Santana disse que não teria muitas preocupações com o setor de retaguarda. Esta seleção mexicana é uma equipe jovem, com média de 22 anos. Esta seleção foi renovada pelo técnico Raul Cárdenas após o fracasso na Copa de 78 na Argentina, quando o México não passou das oitavas de final. Poste de bola, Pedrinho. 24 minutos e 30 segundos. 0 para o Brasil, 0 para o México. Amaral.
Zelinho. Toninho Cerezo. Indicou a posição ali para o Batista, mas lançou Pedrinho. Boa bola colocada para Batista. Ganhou do primeiro, ganhou do segundo. Tem Zé Sérgio ali atrás. Aí o ponteiro. Toninho Cerezo de frente para o gol. Cerezo, melhor do que ele, o jogador tenha. Recebe falta o ponteiro Paulo Isidoro, cometida pelo Delator. Seis minutos do primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para o México. Cobrança para Nelinho. É em diagonal, mas sempre é Nelinho. Olha a bomba. Criança no esporte, criança forte. Deu para perceber a curva que a bola fez. Como ela caiu atrás do gol de repente. Muita demora no retorno da bola. 0 para o Brasil, 0 México, 26 primeiro tempo. Vai levantar Pilar. Na antecipação, Nelinho, Toninho Cerezo. Procurando Serginho. Muito mais pro zagueiro. E o arremesso lateral para a seleção brasileira. Ali o Paulo Isidoro dizendo pro Gandula para jogar a bola rápido. Cerezo. Sócrates. Pedrinho. Levando Ortega. Serginho, Sócrates, Cerezo por ali. Lançamento para Pedrinho impedido. Já marcava a bandeira, confirmava José Roberto Reis. Observando, no queixo. Nelinho. Trejo. Ayala. Mendizábal. Castro. Ortega. E a bola brasileira. Virou Pedrinho para Nelinho. Paulo Isidoro lá na frente, Sócrates também. Batista fica no pivô. Edinho. Amaral. Batista. Cerezo, Sócrates. E a torcida apupando, vaiando realmente a seleção brasileira. Batista. Aí para Paulo Isidoro, saindo o cruzamento para Serginho, Zé Sérgio. Serginho virou mal. Quase, quase que De La Torre marca contra. Faltou pouco para que De La Torre marcasse o primeiro gol do Brasil. Ficou tão assustado com o cruzamento de Paulo Isidoro e depois na complementação de Serginho, que virou para o lado que estava, bateu. Cobrança pela ponta direita do escanteio, Nelinho. Bateu forte de curva, passou por todo mundo. Toque de cabeça de Paulo Isidoro, Serginho, grande defesa do goleiro Pilar. Já marcava a posição irregular, José Roberto Reis ainda discute com o capitão Ayala.
foi exatamente para responder às vaias. O time do Brasil chegou com muito perigo, duas vezes. Hugo Sanchez. Virando para a ponta direita. González. Hugo Sanchez, que bola colocou para Trejo. Olha o perigo, cruzamento na ponta esquerda. Castro. Tentou a meia virada, cometeu o jogo perigoso, marcou José Roberto Reis. Esticando rapidamente Nelinho, Toninho Cerezo recebendo, partindo para o campo de ataque do Brasil. Vamos acompanhar que pode sair um bom lance para o Brasil, se não adiantasse tanto a bola. Ayala. González. Hugo Sanchez batendo o Raul. Largou a bola no interior da pequena área. Mas deixou a bola à vontade para o jogador mexicano. Uma falha quase que imperdoável para um goleiro que quer ser titular de uma seleção brasileira. Você deve ter notado que esse lado esquerdo, não está jogando Pedrinho, veja bem, já não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que essas bolas são enfiadas aí. E agora uma falha do Raul. Todas as ações perigosas foram feitas por aí. Lá vem o México outra vez. Castro ganhou de Edinho, bateu pro gol. Bom a defesa de Raul agora. Mandando pela linha de fundo o escanteio para o México cobrar pela ponta direita. O Raul está discutindo com a sua retaguarda realmente, porque ele não entende como é que o jogador mexicano está encontrando tanta facilidade para chegar quase que dentro da pequena área e bater pro gol. Vai para a bola González. 0 para o Brasil, 0 para o México. Aliviou Cerezo. Serginho. Sócrates. Toninho Cerezo. Zé Sérgio. Aí no ponteiro esquerdo brasileiro. Paralisava José Roberto Reis, marcando a falta que o Brasil pode cobrar pela ponta esquerda. Lá vai Pedrinho. Lançamento para Sócrates, passando por ele. Batista. Pedrinho. Zé Sérgio. O México joga retrancado agora. Sócrates de cabeça. Paulo Isidoro apareceu. Criança no esporte, criança forte. González. Faltando 12 minutos para terminar o primeiro tempo aqui no Maracanã. 0 para o Brasil, 0 para o México. Encostou na marcação Cerezo. De La Torre, Paulo Isidoro. Mendizábal. Munguia. De La Torre. Pilar. De graça para a seleção brasileira. E o jogo não agrada a ninguém. Reposição Pedrinho. Batista. Edinho. Toninho Cerezo ficou olhando, perdeu. Melhor para Castro. Virando González, Ortega. Jogadinho agora apelou. Um bico pro lado. A bola é mexicana. Mendizábal.
Aí o cruzamento de Gonzalez para trás de La Torre. Mas está todo mundo ali olhando, a bola passa de um lado para o outro, ninguém divide. Quase, quase que o México faz o gol. Se bem que dá para fazer esse gol desde o início da partida. Veja aí o cruzamento. Raul pensou que a bola ia para o lado de fora, depois bateu de La Torre. Quase, quase acontece. E o Brasil encontra muita dificuldade de sair desse espaço do terreno que você está vendo ali, porque não há uma posição fixa para o recebimento da bola. O jogador que está no meio não encontra ninguém. Muito difícil encontrar um jogador livre, como agora o Batista, para receber a bola. Paulo Isidoro. 10 minutos para terminar o primeiro tempo. Permanece 0 para o Brasil, 0 para o México no chuveirinho. Aí aquecimento para o goleiro Pilar. Lançamento do comando ofensiva Castro. Hugo Sanchez. Toque do Nelinho. Cobrou Sanchez. Do lado direito vai surgindo um livre, livre o jogador Gonzalez. Bateu pro gol. Bom tiro de Gonzalez. Tiro que saiu de perna esquerda. Batista. Amaral. Batista. Começa tudo outra vez. Bolinha pro lado, em profundidade, não dá para jogar. Porque tá todo mundo marcado, ninguém abre para receber a bola. Ficando pro lado, até aparecer alguém. Edinho. Amaral. Passou mal para Sócrates. Bola de Hugo Sanchez. São 4 mexicanos contra 3 brasileiros. A sorte do Brasil, Hugo Sanchez armou mal a jogada. Ortega. Toque de cabeça de Hugo Sanchez à frente do Nelinho. O Sanches deve ter 1,68m, na linha 1,73m. Amaral. Batista. Sem a menor criatividade, sem o maior objetivo. Mas seu objetivo, a seleção brasileira. Munguia. Amaral. Descendo para linha Cerezo, lançando Paulo Isidoro. Conseguiu arranjar um escanteio pela ponta direita para a seleção brasileira. Nelinho vai cobrar. Bater a meia altura com muita força ali, quase que na pequena área. Boa saída do goleiro. Cerezo. É alto. Criança no esporte, criança forte. Seis minutos para terminar o primeiro tempo. Maracanã, 0 para o Brasil, 0 para o México. Ortega. Pelo miolo vai Hugo Sanchez. Castro. Rebateu mal o Amaral. Hugo Sanchez. Gonzalez. Boa bola enfiada para o centroavante Castro. Chegamos a 40 minutos do primeiro tempo.
Antônio Carvajal, você que é assessor técnico da seleção, já disputou 5 Copas do Mundo como goleiro da seleção mexicana. Você já viu a seleção brasileira jogar tão mal assim? Bueno, no, en realidad no lo había visto, no sabía que no tenía este conjunto, pero sí sé que tiene muchas individualidades, pero pues ya sabemos que Brasil en cualquier momento puede hacer un peligro, no puede ser gol. Como ahora, Toninho Cerezo, fue sumiendo la voz de Sócrates, cobertura do Ayala, ainda Sócrates, Pedrinho, Zé Sérgio. Mas tem que acreditar também, né? Ainda Zé Sérgio. Dois em cima do ponteiro esquerdo brasileiro. Ele vai embora. Sócrates. Passou lotado o Toninho Cerezo. Olha o Nelinho, olha a bomba. Até que enfim o torcedor vibrou. Aos 41 minutos, um tiro de fora do Nelinho. Para que isso acontecesse, o Zé Sérgio teve que brigar contra 4 jogadores do México. Criança no esporte, criança forte. Boa jogada individual de Paulo Isidoro. Toninho Cerezo. Sócrates. Agora Pedrinho. Toninho Cerezo. É Sérgio. Pisando Serginho. Olha o Paulo Isidoro. Olha o primeiro. Pode acontecer. Demorou demais. Demorou demais. Naquilo que quis cortar, prender. Saiu até da grande área. Hugo Sanches. Gonzalez. Sanches. Boa bola para Castro. 42, primeiro tempo, 0-0. Ficou Edinho. Melhor Batista. Compensação, Pedrinho deu de graça. Hugo Sanches. Grande Toninho Cerezo, Mendizábal. Ficou sem chuteiro, Sanches. Boa bola para Castro, Mendizábal. Olha o cruzamento, mas todo mundo olhando para o lado direito e a descida dos dois jogadores mexicanos. Escanteio pela ponta esquerda para a seleção mexicana. Fechado, cobertura de Amaral. 43. De La Torre. Bola desviada por Paulo Isidoro pela linha de fundo. Mais um escanteio neste finalzinho de primeiro tempo. Vai cobrar Gonzalez. Outra vez bola fechada, outra vez Amaral. Gonzalez. Ortega. Gonzalez. Edinho. De La Torre. Batista, Toninho Cerezo finalmente dominando para a seleção brasileira. 44 minutos, um para terminar o primeiro tempo. Descida rápida de Edinho. Lançamento errado para Sócrates. Cometeu falta. Para a seleção do México, esse 0-0 neste primeiro tempo, um ótimo resultado. Mendizábal conseguiu evitar. Ortega. Batista cortou. 44 minutos e 50 segundos. Edinho. Olhou.
Olhou para o relógio, José Roberto Reit. Vai terminar o primeiro tempo. 45. 0 para o Brasil, 0 para o México. Ficando as melhores emoções para o segundo tempo. Deve voltar mais motivado, pelo menos, o time brasileiro. Para Paulo Isidoro, apitou José Roberto Reit. Ponto final, 0 Brasil, 0 México. Criança no esporte, criança forte. Segundo tempo dessa partida internacional, Brasil 0, México 0. Só um detalhe, a CBF tem feito durante o campeonato nacional, tem tido, aliás, uma preocupação constante que os horários sejam mantidos, e rigorosamente mantidos. E eles foram durante o campeonato nacional. Agora já são 21 minutos de intervalo no jogo da seleção brasileira. A seleção brasileira que tinha que dar o exemplo, voltar no horário certinho para dentro do campo, para continuar o jogo no horário certo, os 15 minutos de intervalo. Não, já vamos para 22 minutos. Quer dizer, 7 minutos de atraso, uma coisa que a CBF fez questão durante o Campeonato Nacional, mas que parece que a sua seleção nacional não tá ligando muito. Vai sair a seleção brasileira, autoriza o árbitro José Roberto Reit. Começa o segundo tempo no Maracanã, 0 a 0, o placar do primeiro. Nenhuma alteração na seleção do Brasil, mesmo acontecendo na seleção mexicana. Edinho. Sócrates. Boa bola em profundidade, Batista, Serginho fechando bem, lançamento é bom, está impedido, marcou, Bandeira confirma o árbitro José Roberto. E o Bandeira é o Adalto César Coelho. Mas pelo menos começou com muito mais disposição a seleção brasileira. Vai devolver Pilar. Tentou amortecer Castro. Acabou cometendo um toque e marcou o árbitro. Batista. Descendo Toninho Cerezo. Gonzalez. Você vai acompanhando todos os detalhes da partida, inclusive com o som da arbitragem, o apito do juiz, batida de bola. A intenção é trazer você realmente dentro do Maracanã. Vem Paulo Isidoro. Foi empurrado pelo Mendizábal. Cobrança de falta para a seleção brasileira nas proximidades da grande área. Nelinho vai para a bola. O goleiro Pilar já deve ter informações sobre o Nelinho. Lá vai ele. Só cruzou. Serginho. Olha o Zé Sérgio, pé direito. Gol do Brasil! Zé Sérgio, ponta esquerda, pegando de pé direito. Bola cruzada no canto esquerdo, inaugurando o marcador. 1 para o Brasil, 0 para o México. No início do segundo tempo, 2 minutos. Quem sabe, com esse gol, a seleção do Brasil acredita mais no jogo e possa realizar uma exibição bem melhor do que aquela do primeiro tempo. Bom, tiro indefensável. Do ponto esquerda, Zé Sérgio. E a nova saída mexicana. Ortega. Outra vez. Lançamento de Trejo. Tiro de meta para a seleção brasileira. Amaral. Sócrates. Paulo Isidoro. Em diagonal, Batista no comando, Serginho Cerezo na meia esquerda. Boa bola para ele. Recuperação mexicana. Mendizábal.
lado direito ninguém. Vai voltando Zé Sérgio. Pedrinho. Boa recuperação de Trejo. Ortega. Carimbou Edinho. Finalmente Raul. Um para o Brasil, gol de Zé Sérgio, zero para o México. Amaral. Batista. Armação de Toninho Cerezo. Batista. Cerezo lutou com o zagueiro, quase, quase ganha a bola. No choque com o goleiro Pilar, a falta marcada por José Roberto Reit. Criança no esporte, criança forte. Marca de 5 minutos do segundo tempo, Maracanã direto para você. No próximo domingo tem Brasil-União Soviética. Mas durante a semana você terá grandes espetáculos dentro da Copa Europeia de Seleções. Ortega. É até bom você comparar a seleção brasileira com as outras seleções. Se bem que o Brasil inicia um trabalho e as outras estão chegando a um final de uma Copa de Europa de Seleções, que é um torneio de muita importância. É uma mini Copa do Mundo. Cerezo. Pedrinho. Sócrates. Edinho, Pedrinho. Zé Sérgio, Sócrates descendo em boa velocidade, conduzindo bem o ataque do Brasil. Que bola para Zé Sérgio, Zezinho! Ele, o ponteiro esquerdo do São Paulo, muito mais para o centroavante. Uma boa virada, numa boa bola enfiada por Sócrates. Houve desvio de alguém. Bateu na mão do goleiro. Vamos ver. Aí a bola enfiada pelo Sócrates. Não bateu, não. A câmera de trás mostra direitinho que não bateu. Lá vai Zé Sérgio. Fechado para Sócrates. Empurrando o zagueiro central, Tenha. Por isso que a gente ficou em dúvida, porque deu a impressão que não bateu. Mas depois, na câmera lenta, você vê perfeitamente que não houve nada, nada. E numa dessa o goleiro também não reclama, porque vai valorizar a participação dele no lance. Aliás, foi a primeira jogada certa do Sócrates na partida. O lançamento perfeito que ele fez para a entrada do Serginho girar bem para o gol. Foi a primeira participação ativa realmente do Sócrates, de quem muito se esperava no jogo e até agora não apresentou nada de prático. 7 minutos do segundo tempo, 1 para o Brasil, 0 para o México. Belinho empurrou o jogador Hugo Sanchez. O campo de ataque do México. Mendizábal, Munguia, Gonzalez, recuperação de Nelinho, procura fugir Sócrates, rebateu ali, Tenha, resposta de Pedrinho, Munguia, olha o presente para o Serginho, Sócrates, Batista. Bom toque de calcanhar, triangulando com Nelinho. De La Torre. Armação de Mendizábal. Gol do Brasil foi de Zé Sérgio, aos 3 do segundo tempo. Ayala. Ortega. Mendizábal. Virou mal, Paulo Isidoro cortou. Serginho pela meia. Zé Sérgio na esquerda, repare, chegando o ponteiro. Acreditando Zé Sérgio, pé esquerdo, dominou, ganhou, pé direito, bateu. Pum! Intervenção do goleiro Pilar. Outra boa jogada na ponta esquerda. Ele com a camisa número 11, Zé Sérgio. Agora a vez do México. Castro.
marcar a obstrução do Edinho. Marcando obstrução do quarto zagueiro, Edinho, da seleção brasileira. Nove minutos do segundo tempo, um para o Brasil, zero para o México. Boa oportunidade mexicana. Saiu o cruzamento, Ortega. Apenas tiro de meta para o Brasil. Criança no esporte, criança forte. O pivô da intermediária do Brasil, Toninho Cerezo. Botou a bola, Sócrates. Cerezo. Lelinho. Cerezo de primeira, Sócrates. Cerezo demorou demais para devolver. Amaral. Lelinho. Vai conduzindo para o campo de ataque. Pintou Munguia. Cerezo. Castro. Batista. Zé Sérgio. Virando Edinho. Amaral. Toque de Sócrates, Paulo Isidoro. O arremesso de Nelinho, não tinha ninguém para dar. Batista. Conduzindo para o campo de ataque da seleção brasileira, Toninho Cerezo. Sócrates. Cerezo. Zé Sérgio ganhou. Pedrinho. Virando no pivô para Batista. Serginho está fora da grande área. Nelinho. E o México, mesmo perdendo de 1 a 0, traz todo mundo para trás. Batista. Paulo Isidoro. Sócrates. Lutando com dois jogadores. Meteu falta. Derrubando Tenha. Sentindo um pouco a perna, mas o árbitro conversa com ele. Bola em jogo, 12 minutos e 20 segundos do segundo tempo. Um Brasil, zero México. Falta de Nelinho. Pela Torre. Guia. Deu falta Sócrates. Castro. Lançamento na ponta esquerda de Munguia. De La Torre. Paulo Isidoro ganhando de dois jogadores mexicanos. Lá do outro lado, Serginho já pediu. Paulo Isidoro inverteu. Sócrates. Toninho Cerezo, de primeira para Serginho. Ganhou, pode sair no segundo gol. Esqueceu a bola, Ayala. Capitão mexicano aliviando. Edinho. Colocou bem o corpo à frente. Vai embora, derrubado. Mas do jeito que ele caiu, ele voltou. Bom lance de Edinho. Pela ponta esquerda, reveja o lance.
realmente o tornozelo do Edinho. Cobrança para a seleção brasileira. Nelinho. Por cobertura, mal. Ainda Nelinho. Zé Sérgio. Virando Nelinho para o meio do campo, Edinho. Fugindo Toninho Cerezo. Ayala. Orientação de Sócrates. Nelinho. Toninho Cerezo. Paulo Batista. Mendizábal. Apenas bloqueou, acertou, fez o certo, Amaral. Mesmo que ainda não joga uma partida perfeita, você pode observar que o Brasil já ocupa melhor o seu espaço no campo, está saindo com um pouco mais de rapidez, levando a bola com maior agilidade para o campo de ataque. Boa bola enfiada. Paulo Isidoro tentando pela ponta direita. Para marcar a tal do César Coelho, o último toque de Paulo Isidoro. Criança no esporte, criança forte. Vindo Nelinho. Recuperação de Gonzalez para o México. De presente, Amaral. Três jogadores cercando Batista. Edinho. Lançamento longo de Pedrinho. Zé Sérgio. Na luta com o lateral, Pedrinho. Ficou Zé Sérgio. Sócrates. Paulo Isidoro. A bola para Sócrates. Paulo Isidoro, De La Torre. Quando o lance, Mendizábal. Ayala. Trevo. Sanches de primeira batendo pro gol. Bonito lance do ponteiro esquerdo, Hugo Sanches. Dezessete minutos do segundo tempo, Maracanã. Um para o Brasil, gol de Zé Sérgio. Zero para o México. Virando Nelinho para Sócrates. Edinho. Sócrates. Serginho. Insistindo Zé Sérgio, melhor Trejo. Gonzalez pela meia. Mendizábal. Aí do meio esquerdo, mexicano. Boa bola, está colocado Ortega, Hugo Sanches. Toninho Cerezo. Nelinho apenas ajeitou. Cerezo. Serginho penetrando, bola mal passada. Zabal. Apertou a marcação Batista. Ortega.
Mendizábal. Castro fugindo, deu condição legal, Bandeira. E o Raul foi obrigado a sair e dominar, porque senão seria gol do México. Nelinho. Cerezo. Sócrates. Falta foi marcada fora do lance. Edinho. Tocando a bola no campo de ataque, a seleção brasileira. Batista. Amaral. Toninho Cerezo. Sócrates. A bola seria para Toninho Cerezo. Pedrinho. É o ponteiro esquerdo, Zé Sérgio. Ganhando no marcador, descendo, recebendo falta. Na equipe do México vai entrar Agustín Manso, camisa 17. De falta para a seleção brasileira com barreira do México colocada já no interior da grande área. Sócrates junto à bola. O homem da ponta da barreira é Castro. Melhor visão. Batendo bem Sócrates. Boa defesa do goleiro Pilar. ...21 minutos do segundo tempo, 1 para o Brasil, 0 para o México. E agora sim, entrando Agustín Manso na equipe do México, saindo o centroavante Castro. Número 17. Neste partido, a dividida ganhando bem para a seleção do Brasil, Zé Sérgio. Sócrates, outra vez o ponteiro. Procurando a jogada lá pela, pelo lado esquerdo do gramado. Pedrinho. Bola mexicana. Mendizábal e pedindo. Cobrança de impedimento até Sócrates. Chegando Batista. Boa bola na esquerda para Sócrates. Veja no comando no canto do vídeo Serginho. Limpou primeiro. Chegava Toninho Cerezo. Pilar. Amaral. Serginho. Ganhou a jogada. Cerezo. Sócrates. Cerezo. Serginho, pé esquerdo. Gol do Brasil. Serginho. A bola enfiada por Cerezo. Sócrates participando e Serginho caindo no pé esquerdo, como ele gosta. 2 para o Brasil. 0 para o México. Caiu no pé esquerdo, não é fácil. O goleiro foi para a bola ainda, mas no contrapé, ele esperava o tiro cruzado para o seu canto esquerdo. 2 Brasil, Serginho, 0 México, 23 minutos do segundo tempo. Boa consequência da pressão da seleção brasileira, melhorou um pouco nesse segundo tempo. Na verdade que se esperava também que o México se abrisse mais, porque perdendo por 1-0 poderia tentar pelo menos um pouco mais de progressão ofensiva. O Brasil está se aplicando mais taticamente no jogo nesse segundo. Sócrates, Serginho, Cerezo batendo. Acertando a zaga. Paulo Isidoro. Boa jogada de Paulo Isidoro ganhando
O escanteio para a seleção brasileira. E toda a cobrança de escanteio pertence a Nelinho. Lá vai o canhão. Quase dá certo, quase dá certo. O Edinho tocou de cabeça. Tem que cumprimentar o Nelinho, assim que ele bateu direitinho. 2 para o Brasil, 0 para o México. Criança no esporte, criança forte. Tocando a bola a equipe do México, Ayala. Um diz é Sérgio, outro de Serginho. Torcedor do São Paulo que está feliz hoje. 2 para o Brasil, 0 para o México. Mendizábal. Cerezo. Sócrates. Lá vai Paulo Isidoro pela ponta direita. Boa bola tocada. Paulo Isidoro. Se quiser, Sócrates de novo. Baixou a cabeça, quando levantou não viu mais o Sócrates, viu Nelinho. Aí para Cerezo penetrando, para Serginho, quase foi encoberto o goleiro Pilar. Apertou na marcação Batista. Edinho, Pedrinho, puxou bem, limpou bem o lance. Batista, Sócrates, Serginho, Sócrates pela meia, tentou Zé Sérgio, protegeu, bateu pro gol à direita. Bela bola virada pelo ponteiro esquerdo, Serginho. Na equipe do México entra Mário Medina, camisa 15, para a saída de González, camisa 8. De acordo com o que foi combinado no início da partida entre os dois técnicos, cada equipe poderá fazer 4 substituições além do goleiro. No lance que você reviu, a jogada mais certa seria o Zé Sérgio tocar para a direita. Sócrates estava ali sozinho para receber. O México agora está dominado. Além do que, não consegue manter o mesmo ritmo. Esse jogador que vai com a bola, Mendizábal, que tecnicamente é um jogador realmente excelente, já cansou bastante e está propiciando agora esse predomínio do meio campo do Brasil. Está dominando essa faixa do campo que você está vendo aí. Está saindo com maior rapidez e maior facilidade para o ataque. 27 minutos do segundo tempo, 2 para o Brasil, 0 para o México. Medina. Ainda Medina. Estourou no Edinho. Medina. Nelinho na cobertura. Ayala. Por evitar a marcação de Sócrates. Zé Sérgio, na velocidade. Serginho, ele já pediu desculpa logo de início que ele errou. Errou o lance. Hugo Sanches. Vai Hugo. Foi na bola Batista. Serginho. Paulo Isidoro. Lá vai Paulo Isidoro. Acreditando, ganhando, vai para a grande área. Está aí o cruzamento para Serginho. De primeira, Sócrates. Paulo Isidoro está acreditando que é ponteiro. E nesse segundo tempo, fazendo boas jogadas por esse setor. E na jogada do Sócrates, ele atingiu involuntariamente um jogador da seleção mexicana. Ele próprio está atendendo o jogador mexicano. Atendendo nos dois sentidos, né? Porque ele também é médico. Criança no esporte, criança forte. Rodrigo Cerezo se meteu ali, dominou. Zé Sérgio. Agora o ponteiro brasileiro. Marcação, Trejo. Zé Sérgio.
Pedrinho. Lutou. No breque ele pisou na bola. Ficou esperando que o Zé Roberto marcasse a falta. Amaral. Boa bola aprofundada para Sócrates. Pegou na meia direita. Cerezo fica na meia esquerda. No comando Serginho. Pedrinho para o Serginho. Tenha. Dois para o Brasil, zero para o México. O primeiro Zé Sérgio, segundo Serginho. Trejo. Ayala. Paulo Isidoro chegou. Limpa bem no lance, ganha bem Paulo Isidoro. Cerezo. Se recuperou. Sócrates. Bateu de primeira. Pilar. Amaral. Nelinho. 30 minutos do segundo tempo. Paulinho Cerezo. Paulo Isidoro. Vivendo a época do Atlético. Medina. Zabal. De La Torre. Mendes Zabal. De La Torre. Ficou Amaral marcando aí. Beleza de jogada no ponteiro esquerdo, Hugo Sanchez. Serginho passou pela bola. Ayala. Mendes Zabal. De La Torre. Voltou na hora certa, Paulo Isidoro. Está marcando presença nesse segundo tempo. Olha que para arrancar aplausos hoje no Maracanã não está fácil não. Nelinho. Trinta e dois. Pedrinho. Buscou Sócrates. Dá para perceber bem a jogada do Sócrates. Batista. Na meia direita, Sócrates. Batista vai livre para o lado esquerdo. Boa bola para ele. O egoísta, Serginho, estava colocado livre na ponta esquerda. Ortega. Hugo Sanchez. Vai perto da grande área. Mendes Zabal. Avisou que ia bater três vezes, entrou com a maior liberdade na grande área do Brasil. Escanteio pela ponta direita, favorece o México. O jogador Renato, número 14 da seleção brasileira, desceu aos vestiários com o preparador físico Gilberto Tim. Ele vai entrar no time do Brasil. Faltando 12 minutos para terminar. Cobrança do escanteio. Foi boa, subindo no quarto zagueiro, Edinho. Mendes Zabal. Sanchez. Raul. Um gol de Zé Sérgio, outro de Serginho, dois para o Brasil, zero para o México. Pedrinho. Lançamento em profundidade para Sócrates. Zé Sérgio saiu na hora que ele tocou. Ayala. Pela
ponta direita, Manso. Ainda o México, cruzamento é perigoso, Hugo Sanches na bola. Amaral. Sócrates. Valencia Cerezo vai passando pelo lado de lá. Serginho. Cerezo, Sócrates penetrando. Nelinho. Criança no esporte, criança forte. A bola ajeitada pelo Toninho Cerezo, você vê o tiro de Nelinho. Na equipe do México entra Antônio Luna, camisa 16, no lugar de Munguia, camisa meia dúzia. Hugo Sanchez. Falta do Paulo Isidoro. No próximo domingo você terá Brasil União Soviética direto do Maracanã. Mas durante a semana, mais cedo, 11h30, meio-dia, você verá grandes espetáculos. A final da Copa da Europa de Seleções. Edinho. Batista. Toninho Cerezo. Lançamento é bom. Olha lá. Sócrates não faz o gol. Se enrolou na bola, o que é meio difícil de acontecer com o doutor. Veja bem. Bola lançada pelo Toninho Cerezo. Ele quis bater de pé esquerdo, bateu. Depois, na volta da bola, que ele tentou no chão caído. Ele bateu com o pé certo. É, mesmo batendo mal, ela ia entrar, se não aparece o zagueiro. O time do México está muito cansado agora. O Brasil já está dominando mais a bola com facilidade. É que o Brasil está jogando uma grande partida também no segundo tempo. Muito melhor do que o primeiro, é verdade. Mas ainda assim, com falhas e aproveitando agora os espaços que são abertos. E isso prova a necessidade de constantes alterações que foram feitas aí no time mexicano. O time realmente está visivelmente, do ponto de vista físico, bem abatido. Já marcava o bandeira, posição irregular do jogador Agustín Manso, quando o Brasil vai mexer de cara com dois jogadores. Vão entrar Mauro Pastor, número 13, e Renato, número 14. Faltando 8 para terminar. 2 a 0 Brasil. Pedrinho. Amaral. Sócrates. Nelinho. Virando para a subida de Edinho. Levou a falta de vencida. Vai embora o Edinho. Só que entregou mal. Mendizábal. Medina. Luna. Boa bola para Mendizábal. Marcando bandeira, posição irregular. Não deu o Zé Roberto Caetano. Renato e Mauro Pastor ficam do lado do gramado. Se ninguém colocar essa bola para fora, eles vão jogar aí 5 minutos, se tanto. Lançamento longo do Nelinho para o Paulo Isidoro. Tomou bem. Muito aceso o Paulo Isidoro. Muito atento. Bom lance, Paulo Isidoro. O torcedor gosta disso. Grande lance individual de Paulo Isidoro. Pode depois perder a bola. Sócrates. Quem vibrou muito no banco foi o Telê. Hugo Sanchez. Que bola. Aô. 39 minutos. Segundo tempo, 2 a 0 Brasil. O Renato vai entrar no lugar de Sócrates. E o Amaral sai para dar o lugar para Mauro Pastor. Sócrates,
Ganhou a grande área. Boa bola tocada. Pilar saiu bem. Trinta e nove e meio. Uns quatro minutos que a bola não para. Manso. Sanchez. Boa jogada do quarto zagueiro Edinho. Serginho. Tá certo, Sérgio. Se ele não faz isso, os dois não jogam. Saindo Sócrates, que é o capitão da seleção brasileira. Saindo Amaral, os dois jogadores do Corinthians. Criança no esporte, criança forte. Sócrates saiu, parece que acabou o jogo. Todo mundo em cima do jogador. Sócrates analisando a partida. Como está a seleção do Brasil nesse segundo tempo, Sócrates? Melhorou bem. Mais movimentação, tivemos o mínimo, a chance de gol. Mas o resultado foi justo. O jogador Batista, com a saída de Sócrates, passa a ser o capitão da seleção brasileira. Grande defesa do Raul, Hugo Sanchez. Duas jogadas excelentes do ponteiro esquerdo mexicano. E justifica o seu cartaz. Zé Sérgio. Faltando cinco para terminar. Renato vai descendo pela meia esquerda. O lançamento é para ele. Renato. Ganhou do primeiro. Cruzou. Paulo Isidoro. Vem do Paulo Isidoro. Nelinho. Saiu a renda aqui. 3.246.620. Roberto Reit paralisou a partida, marcando a falta do De La Torre. 34.316 pagantes para este jogo internacional aqui no Maracanã. Já com a vitória de hoje, domingo que vem com a União Soviética, um time europeu, é claro. Deveremos ter uma presença bem maior de público. Sentiu a perna Paulo Isidoro. Vai cobrar Nelinho. 41. Sobra limpa, Pedrinho, Serginho, Renato, grande defesa do goleiro Pilar. Um tiro de Renato pela meia esquerda numa boa jogada. Veja que bomba do Renato. Serginho deu a bola, pé esquerdo que saiu o tiro. Aí pela ponta direita, cobrança para Nelinho. Lançamento fechado, Pilar. Nenê vai mexendo a equipe aos 42. Entra o jogador Éder, número 16, e sai Paulo Isidoro, número 7. Criança no esporte, criança forte. Deixando o gramado, Paulo Isidoro, entrando Éder. 43 minutos. Isso é um time interessante, se Nelinho na direita, Éder na esquerda. É, a substituição foi mais por uma precaução. Na verdade, o Paulo Isidoro se recuperou e teria condições de continuar normalmente no jogo. Esse resultado, 2-0 para o Brasil. Resultado justo, é claro. O Brasil no segundo tempo foi muito melhor do que o México. Aproveitou mais as chances que lhe foram oferecidas. E como o teste inicial de um trabalho que vai ser feito a longo prazo, me parece plenamente aceitável. 43 minutos e 20 segundos, 2 para o Brasil, 0 para o México. Ayala. Lembrando a você, no próximo domingo, Brasil, União Soviética. Luna. Procurava ali o Hugo Sanchez. Partindo para o campo de ataque, Renato. Pedrinho ao lado dele. Renato continua pela meia. Serginho, você vê, se aprofundando pela meia esquerda. Nelinho. Pedrinho.
Um minuto para terminar. Hugo Sanchez. Marcação de Mauro Pastor. Batista cortou. 44 minutos e 20 segundos. Vai terminar o primeiro teste internacional da seleção dirigida por Tele. Cruzamento de Luna. Entre dois, batendo para o gol. Quase, quase marcando o gol de honra do México Ortega. Número 18. 45, tempo regulamentar esgotado. Veja o lance aí do Ortega. E bateu pro gol. Quase, quase. Apitou José Roberto Reit. Fim de espetáculo. 2 para o Brasil, 0 para o México. Criança no esporte, criança forte. Pega lá os times, eu vou descer, você me dá lá embaixo, dá preliminar. Tá? Quem fez os gols também, você sabe, né?